chamaste para caminhar na vida contigo. Decidi para sempre seguir-te, não voltar atrás. Me puseste uma brasa no peito e uma flecha na alma. Olá, meu querido, minha querida, salve Maria Santíssima. Como é bom estar aqui com você, mais uma vez, rezando o nosso Santo Terço Mariano. Agradecendo a Deus por todas as bênçãos que Ele nos concede, colocando as nossas vidas em Suas mãos, pedindo que o Senhor nos abençoe, nos proteja, nos livre de todo mal, alcance para nós as bênçãos e graças e que nós sejamos fiéis a graça do Senhor. Quantas bênçãos e graças Deus lhe concede, Deus concede na tua vida, na minha vida, e às vezes nós não somos fiéis à graça. É preciso ser fiel à graça também. Agradeço de coração a você que está aqui hoje rezando com a gente, este nosso Santo Terço, e peço que você me ajude, convidando outras pessoas também para participarem com a gente aqui, né? Tanta gente que gostaria de conhecer esse grupo, que gostaria de rezar esse terço, que precisa das graças, né, desta oração. Então eu peço que você me ajude também partilhando, né, para que nós possamos seguir juntos aqui na evangelização. Seja sempre muito bem-vindo e eu peço que você coloque aqui no chat o seu pedido de oração. Não estamos hoje no Instagram, porque hoje foi um dia completamente, extremamente correria aqui pra mim, no nosso trabalho, e eu não consegui nem carregar o celular direito, né? Então, estamos hoje apenas aqui no YouTube, mas eu agradeço você que veio, e avise, por favor, quem está lá no Instagram, que estamos aqui ao vivo no YouTube, rezando, é tanta rede social, né, gente? Rezando este terço juntos aqui, tá bom? Então coloque aqui no chat, né, o seu pedido de oração, a sua intenção que você carrega aí dentro do teu peito, a graça que você necessita alcançar, talvez uma situação que seja impossível na tua vida, mas lembre, para Deus nada é impossível. Com muito carinho nós vamos oferecer as nossas vidas, as nossas lutas, as nossas alegrias, as nossas dores, tudo, Senhor. Colocamos em tuas mãos, pelo teu preciosíssimo sangue, neste mês de julho, e pelas mãos santíssimas de Nossa Senhora. Nós vamos também rezar pelas intenções que estão aqui conosco na nossa lista de intenção. Rezamos por Priscila Nathalie, Maria Marlene, Maria Rita e todos os que estão aqui na nossa lista de luta contra o câncer, o Valdeir Marcili, que continua fazendo o seu tratamento, também a Lucília Maria Parron Vargas, a Alcione Gomes, a Patrícia Rodrigues e a Rita Marta Martins, e por todos os doentinhos do Hospital Amor. Pedimos também pelas pessoas que lutam contra a depressão, síndrome do pânico, ansiedade, pelas pessoas que pedem libertação, libertação dos vícios, libertação do coração, a conversão do coração, as mulheres que desejam engravidar. Pedimos também a restauração do matrimônio, principalmente de Aline e Vinícius, de Leila e Rony. Pela saúde emocional e física de todos os que estão aqui na nossa lista de oração. E hoje também celebramos com muito carinho o aniversário de casamento de Amauri e Lídia. Eles estão celebrando hoje 38 anos de matrimônio. E eu e o meu esposo hoje, 27 anos de matrimônio. Até o Amauri falou assim, a gente faz no mesmo dia, eu não esqueço que no meu dia é o seu dia também. É verdade, Amauri. Então, Amauri e Lídia, 38 anos, que coisa linda. Se Deus quiser, nós
chegaremos lá também, eu e meu esposo, né? Nós 27 anos. Que Deus abençoe vocês com muita alegria, muita união, né? Muito diálogo, muita paciência, muito perdão. E que vocês continuem sendo um testemunho lindo da presença de Deus no nosso meio. Inclusive hoje também é aniversário de mês, né, da netinha do casal. Eles têm uma netinha que se chama Sara, uma bonequinha. E hoje ela completa 4 meses, junto com o vovô e a vovó no aniversário de casamento. Então parabéns também para Sara, que cresça aí com muita saúde. E que os vovôs possam ter a alegria de continuar vendo a Sara crescer e celebrar essa data por muitos e muitos anos. Agradeço ao Senhor pelos meus 27 anos de casamento, que, né, a gente também chegou até aqui. E não foi fácil, mas foi assim pela graça de Deus. Então, agradeço o meu esposo Júlio, agradeço por Deus nos ter dado, nos presenteado com 2 filhos lindos, né, a nossa família, e a gente segue em frente, porque o Senhor abençoa, né, aquele coração generoso que está aí disposto a seguir com Ele, né? Então a gente atravessa dificuldades, mas estamos unidos. Hoje também agradecemos a doação da Daniela Maria Costa da Silva. Daniela, muito obrigada, que Deus te abençoe. A gente reza esse terço por você, por Daniela Maria Costa da Silva e sua família. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Logo no início, nós vamos pedir a presença do Divino Espírito Santo conosco. Vinde, Espírito Santo, enche os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe e me ilumine. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede o nosso refúgio contra as maldades e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. E rezemos com Maria o cântico do Magnífica. O Poderoso fez em mim maravilhas, e santo é o seu nome. Seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem, demonstrando o poder de seu braço, disperso soberbos. Derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada. Acolhe a Israel, seu servidor, fiel ao seu amor e à promessa que fez a nossos pais, em favor de Abraão e de seus filhos para sempre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Santo Espírito, desde agora e para sempre, pelos séculos. Amém. O Poderoso fez em mim maravilhas e santo é o seu nome. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai, Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém.
Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo Divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. São José, rogai por nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Primeiro mistério. Hoje é quinta-feira, nós contemplamos os mistérios luminosos. E neste primeiro mistério, convido você a colocar aqui no chat as pessoas já falecidas da tua família, dos teus amigos. Nós vamos pedir por todas as almas do purgatório. E eu peço com carinho também pela alma do meu paizinho, Arlindo de Oliveira. E nós iniciamos rezando juntos a oração da alma de Maria. Alma de Maria, santificai-me. Coração de Maria, inflamai-me. Mãos de Maria, amparai-me. Olhos imaculados de Maria, olhai-me. Lábios de Maria, falai-me. Dores de Maria, fortalecei-me. Ó doce Maria, atendei-me. No coração de Jesus, escondei-me. Não permitais que de vós eu me afaste. Dos meus inimigos, defendei-me. Na hora da minha morte, chamai-me. E levai-me para o meu querido Jesus, para convosco o amar e louvar, por todos os séculos dos séculos. Amém. Primeiro mistério, contemplamos o batismo de Jesus no Rio Jordão. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. São José, rogai por nós. Santa Catarina de Sena, rogai por nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Segundo mistério. Neste segundo mistério, vamos com carinho consagrar os doentinhos da nossa família, dos nossos amigos e todos os enfermos que a gente conhece e que necessitam da graça da cura. E não apenas a cura física, mas, sobretudo, a cura espiritual e a cura emocional. E nós iniciamos este segundo mistério rezando juntos a alma de Cristo. Alma de Cristo, santificai-me. Corpo de Cristo, salvai-me. Sangue de Cristo, inebriai-me. Água do lado de Cristo, lavai-me. Paixão de Cristo, confortai-me. Ó bom Jesus, ouvi-me. Dentro de vossas chagas, escondei-me. Não permitais que eu me separe de vós. Do inimigo maligno, defendei-me. Na hora da minha morte, chamai-me. Mandai-me ir para vós, para que vos louve com os vossos santos, pelos séculos dos séculos. Amém. Segundo o mistério, contemplamos as bodas de Caná. Maria intercedendo por, sempre por nós, né? Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. São José, rogai por nós. Santa Filomena, rogai por nós. São Benedito, rogai por nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Terceiro mistério. Vamos no terceiro mistério consagrar os nossos filhos para Nossa Senhora. Vamos entregar os nossos tesouros preciosos debaixo do manto sagrado de Maria. Eu peço que você que é mãe, você que é pai, que está aqui rezando com a gente este terço, coloque agora no chat o nome do teu filho, o nome da tua filha. Vamos consagrar os nossos filhos neste momento de oração. Eu consagro com carinho minha filha Ágata, meu filho Leon, também o Francisco, os meus afilhados, os meus sobrinhos e todos os filhos que agora estão sendo consagrados aqui neste momento de oração. E nós vamos juntos rezar a oração de consagração à Nossa Senhora. Ó minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente toda a vós. E em prova de minha devoção para convosco, eu vos consagro neste dia os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração e inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vossa, ó incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como uma filha, como coisa e propriedade vossa. Assim seja. Amém. E nós vamos cantar para nossa mãezinha, mãezinha do céu. Mãezinha do céu,
terceiro mistério, contemplamos o anúncio do reino e o convite à conversão. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. São José, rogai por nós. São Pedro e São Paulo, rogai por nós. Santa Isabel de Portugal, rogai por nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Chegamos ao quarto mistério. Eu peço neste quarto mistério que você coloque aqui o nome da tua cidade. A gente vai pedir a proteção do Altíssimo sobre o nosso lar, a nossa casa, a nossa família, os nossos vizinhos, as pessoas que convivem conosco, todas as cidades aqui consagradas. Pedimos a proteção sobre o nosso Brasil, sobre a Rússia e a Ucrânia pelo fim da guerra, e todas as pessoas fora do Brasil que rezam com a gente este terço. E com muito carinho, nós vamos rezar o Salmo 91.
que habitas sob a proteção do Altíssimo, que moras à sombra do Onipotente, dize ao Senhor: sois meu refúgio e minha cidadela, meu Deus em quem eu confio. É Ele quem te livrará do laço do caçador e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com suas plumas, sob suas asas encontrarás refúgio. Sua fidelidade te será um escudo de proteção. Tu não temerás os terrores noturnos, nem a flecha que voa à luz do dia, nem a peste que se propaga nas trevas, nem o mal que graça ao meio-dia. Caiam 1.000 homens à tua esquerda e 10.000 à tua direita. Tu não serás atingido, porém verás com teus próprios olhos. Contemplarás o castigo dos pecadores, porque o Senhor é o teu refúgio. Escolheste por asilo o Altíssimo. Nenhum mal te atingirá, nenhum flagelo chegará à tua tenda, porque aos seus anjos Ele mandou que te guardem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em alguma pedra. Sobre serpente e víbora andarás, calcarás aos pés o leão e o dragão. Pois que se uniu a mim, eu o livrarei e o protegerei, pois conhece o meu nome. Quando me invocar, eu o atenderei. Na tribulação estarei com ele, hei de livrá-lo e o cobrirei de glória. Será favorecido de longos dias e eu lhe mostrarei a minha salvação. Quarto mistério, contemplamos a transfiguração de Jesus no Monte Tabor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. São José, rogai por nós. Santa Gertrudes, rogai por nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Quinto mistério. Neste quinto mistério, convido você a colocar aqui no chat a sua família. Nós vamos consagrar as nossas famílias para Jesus, Maria e José. Vamos consagrar este tesouro precioso que se chama família. Todos os dias a gente tem que rezar pelas nossas famílias, pela minha família, pela tua família, por todas as famílias consagradas neste terço, neste momento. Rezamos com carinho, né? Eu consagro meu esposo Júlio, que hoje, junto comigo, celebramos os 27 anos de casados, de matrimônio, com a graça de Deus e as bênçãos de Maria. Também consagro os meus filhos, Ágata e Leon, que são os frutos deste matrimônio. Consagro Francisco, a alma do meu paizinho, a minha mãezinha. Consagro meu sogro, minha sogra, meu irmão, meus cunhados, meus sobrinhos, meus afilhados, meus alunos. E consagro a você, que faz parte da minha família de oração. E eu rezo todos os dias pela minha família espiritual, a qual você faz parte. Que nós possamos estar sempre unidos aqui, rezando juntos. Quinto mistério. Nós contemplamos o lava-pés e a instituição da Eucaristia. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. São José, rogai por nós. São Patrício, rogai por nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Agradecimento. Infinitas graças vos damos, soberana rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar-nos debaixo do vosso poderoso amparo. E para mais vos suplicar, vos saudamos com uma salve rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando, neste vale de lágrimas, eia pois advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois desse desterro mostrai-nos Jesus. Bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia, retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo teus próprios venenos. E nós vamos juntos rezar a oração do Preciosíssimo Sangue que estamos fazendo aqui no mês de julho com o Preciosíssimo Sangue de Cristo. Então, mais uma vez, nós vamos colocar os nossos pedidos, as nossas intenções no Preciosíssimo Sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Senhor Jesus, que derramastes teu preciosíssimo sangue em remissão dos nossos pecados, humildemente peço esta graça que tanto necessito. Lava-me, Senhor, com teu preciosíssimo sangue. Derrama o sangue das tuas chagas, mãos, pés, do teu lado aberto. Lava-me com teu sangue por inteiro, corpo, alma e espírito. Envolve com teu sangue a minha mente, o meu coração, a minha vontade e os meus sentimentos. Estou pedindo, derrama o teu preciosíssimo sangue sobre toda a minha pessoa. Senhor Jesus, que o teu sangue seja minha defesa, minha fortaleza, minha guarda, e que nada do maligno possa atingir a mim e a minha família. Pelo poder do teu preciosíssimo sangue, derramado sobre mim e sobre todos os que agora apresento em oração. Agradecemos, Jesus, por teu sangue e por tua vida. Damos graças por termos sido salvos e sermos preservados de todo o mal. Damos graças pela redenção obtida por teu sangue. A minha defesa é o sangue de Jesus. A minha proteção é o sangue de Jesus.
A minha cura é o sangue de Jesus. A minha fortaleza é o sangue de Jesus. Diante do teu sangue, Jesus, o inimigo é repelido e foge. Todo joelho se dobra nos céus, na terra e nos infernos, porque este sangue tem poder. Amém. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado, meu amado, minha amada, a você que veio aqui hoje rezar conosco este nosso Santo Terço Mariano. Que Deus te abençoe. Agradeço a você que já deixou o like. Se você não deixou o like, agora já é tempo de deixar, né? Também quero te pedir dois favores. Então, você deixa o like e se você está rezando com a gente e ainda não é inscrito aqui do canal, inscreva-se. Hoje nós temos 122.170 inscritos. Está faltando apenas 30 para a gente chegar nos 122.200. E eu conto com a sua ajuda para que nós possamos continuar evangelizando aqui sempre mais, né? Agradeço muito a todos aqueles que colaboram aqui conosco. E a gente se encontra aqui amanhã, se Deus quiser, às 15 horas, a gente vai estar aqui no Terço da Misericórdia e às 19 a gente vai estar aqui juntos no Terço Mariano. Salve Maria, valei-nos São José. Jesus, eu confio em vós.